fucking já disparou, meu. A sério. Tá tudo. Não dispares.
Então era óbvio que eu acho que tinha shields, eu não tinha. Olá.
filha da mãe. Mano, é sério. Vai te fuder, meu. Mata o teu mod, ele está no prédio. Tem um gajo debaixo do prédio. Eu acho que estava a ver a live, mail. Não. Olha, o gajo é só uma sorda lá. Tinha dois gajos a ver. Tinha e tenho. Tenho um agora. Foda-se, ó puto, morri na arena contra um nubalhão, só me ligar, na sério. Não nocaste, Galaxy? Não. Ah, Melo, o teu prêmio foi de propósito àquele evento. Vocês estão no grupo? Por baixo de ti, não. Estamos só aqui, senão não estamos a falar contigo. Oh. Quando acabares esse jogo comigo? Puta, eu vou morrer agora, eu não. Ai, Mel, queria tanto estar agora aqui contigo. Claramente é skin. Foda-se, vocês não sabem estar com o default. Exatamente, o Mel sabe. Não, eu estou um bocadinho aleatório. Eu é que me enganei. Oh puto, às vezes calha-me o gajo, outras vezes calha-me a gajo. Eu só curto a gajo, não curto o gajo. Então, mas os defaults sempre foram assim. Ah pois, mas tinha que estar sempre a pedir para escolher a gajo. Ou o gajo, mas não. Ah, pizza é a Mel, hoje empatámos com uma equipa da Nacional. Ui, vós, quem? Miranda. Oh. Ganhamos 7-0, outra equipe. Nossa. Já uma merda. É que a minha skin de 800 é quase igual à default. Mesmo. Eu até pensei que fosse, mas foi já que eu me apercebi que não era. Não posso ir com ela. Vai, vai. Agora é a skin. Fogo, gosto de ver um jogo de Portugal. Ah oh, puto, 4-2, tanto gol. Já eles marcaram o segundo, logo assim que o Bernardo Silva marcou o quarto. O João Félix já estava ali um bocado a querer fintar. Melhor que pode. 126 alguma coisa, vai passar. Não é na seleção, esse por isso. É puta, eu não tenho essa, eu não estou com essa picareta da pizza, acho que mano. Eu
mas isso é sério, não tem mal. Não vai mesmo. Você fez a mala. Mas vamos só PP, vamos só PA, quer dizer. É tipo, tipo IA. Vamos ver o Fernando Daniel Melo. Fernando Daniel. Olha, se é que veio o Plutónio, senhor. Quando? Sábado. Sábado a 13? 14. 14? Estás louco? 3 é a 6. E a 3 é a 6, burro. O dia da apresentação da escola. Da escola. Eu não sei quando é que é mim. Essa mala fica uma merda aqui, que é que me vale essa mala aqui. Escola é brutal, como? Melo. Pois é, para arranjar gajos. Sai da minha casa, João Mário, está aqui um gajo que eu tiro igual aqui, mano, sai da minha casa. Sai! Sai da minha vida! Leave me alone! Leave me alone, estúpida! Ai, Darwin. Ai, Darwin, eu vou matar esse cabrão, Darwin. Toma. Não tenho armas? Deito. Eu tenho, só não tenho a shield. As casas estão todas ocupadas. Está aqui um gajo na minha casa, pá. Venham ajudar. Pus um knock. Matei. Pá, venham cá ajudar. Está aqui um. Matei! Matei dois! Vá, venham cá ajudar! Está aqui em baixo, está a mirar nas escadas. Vai finalizar o cabrão. Anda, Melo! O gajo tem shot, não tem pump ou tático, o que é logo que ele está. Estás a ver as minhas armas. Não, lá ele é nuva. Faz Melo! Você não é Melo! Deixa a sua vinte, meu. Ele era mais pump. Se tivesse pegado a pump, matavas. Não é mais Melo. Já me João José Pinto Miguel. Já é isso. José Miguel Pinto de Mel. É da skin, puta, eu não estou a encontrar a skin. É da skin. Temos de ir com uma skin mais tryhard para os gajos terem mais medo. É. Mete a skin mais rara que tens, Mel. Não tenho skin rara. Mete a skin mais tryhard que tens. Saibas? Tá se bem. Já tá metida. Copo de que merda, meu. Que skin tão feia. Deixa ser mais tryharder do jogo. Deixa ser feia. Deixa ser a tryharder. Já as fogem das skins tryharders. Da maneira como estás a falar, é assim que tu gostas de caralho da skin. Eu gosto da skin, só não a tinha comprado. Fala. A minha skin é feia. Give me a love. Ai, a minha filhinha. Chora, chora como pez. É. Ele adora. Eu sei que não é. Ele foi ver lá a game e tudo. Atendeu lá a fama baganzita. É para ir para a frontline na feira da não, meu. Olha a frontline. Estou batido em cima do palco. Ai, eu nunca pensei que nós fomos para a frontline na queima. Já podias ir para onde? Ah, pá, pensei que tipo, sei lá, na queima era um bocado coisa mesmo lá na frontline. E fomos os últimos a entrar. Os últimos não, tipo, não fomos os primeiros, mas também não foste os últimos.
Tu foste raptado. Não sei se dos primeiros, mas também era uma cega de caralho. Amigo. Isso foi o Pinóquio, esses gajos ficaram lá uma hora e tal, ou depois à espera. Fogo, como caralho. É que nós depois até entrámos num instante e nunca pensei que aquela fila tão grande fosse despachada tão rápido. Já, também não. E depois estava lá o pai de Rodrigues a passar por nós. E nós, ao menos, tínhamos música. Durante a fila, os gajos estavam lá atrás, nós estavam lá com uma coluna. Ah, pois, estava. Ah, porque é que é o atrasado para uma coluna para uma festa? Sei lá, pergunta-lhes, é para depois, o concerto não dura sempre. Era uma Win Royal. A mim também. Eu fico tão ligando. Se tem uma piso. Não tenho armas já e. Se tem uma piso, mais nada. Cuidado, João Mário, proteste! Oh, ele está lá a proteger-se, coitado. Ele é grande nave. Eu não posso levar essa MP, tenho que acordar a parte. Tenho que acordar a parte. Onde é que eles estão, chinelo? Olha. Ali. Queres que eu vá aí matá-los? Não. É que se já já daqui, queres ver? Olha. Está ali, aquela granada. Olha, já não caiu os dois com granada. Oh, mandaste a Wookie Pump. Tu te mandei a granada da Dão, se depois te mataste. Pô, ai, até pensava que tinha sido o Milo a mandar. Não, eu mandei a granada da Dão, se tu matas. Mandei-vos granadas normais, esse é o player. Está lá o outro. Eu sei que está, eu tenho estou a disparar das costas e está um outro gajo no segundo, what the fuck? Estás a disparar de onde? Das costas e um gajo na casa aí do fundo. Ah, ok, já ouvi. Oh, pois estão a disparar das costas. Ah, ok, também está a vir das costas. Eu não tenho shot. Nem eu. Vou ter um headshot de 78 a 1. Vai para a cova, desgraçado! Ok, agora só falta aquele que estava lá ao fundo. Ah, ainda falta um. Eu vejo 78 headshots. Está ali um gajo! Falta. Onde é que eu vi? Bora! Sim, não está por tirar. Falta. Vamos ao gajo! Giro para o caralho! Mais velho! Bora! Eu vou mesmo só descer no chão, gajo! Oh, eu também não tenho mais nada, tenho esse MG. Já não sei do gajo. Fugiu, está escondido dentro da casa, provavelmente. Está lotado na casa já. Venham cá. Tenho bandagens para ti, meu. O gajo está aqui na casa. Tomando um dinossauro. Dá-me o Romelo! Eu sei que está morto, eu matei o que atrepo. Ah, pois eu estava atrás do gajo. Eu ia matá-lo. Depois disse que eu não mato ninguém. Puto, para de editar. Foda-se, quer pegar a merda da pampa. Que nabo. Que foi? Não, nabo o gajo. Quem é que destruiu a minha trepa? Essa trepa ainda podia matar outro gajo. Qualquer nabo comum. O gajo estava sem tiros, esse gajo. Uma manda dinossauro.
aqui, seu Mario, tem um dinossauro ainda. Ok, mas eu vou ali apanhar o campo feio. Querem mandar isso para ti? Eu tenho minis para ti, ó Mel. Tá bem, então preciso de uma banana. Não está a bandagem. Estás a sacar uma OP? Estou. Não curto nada dela, mas estou. Ela se sacar tens a minha M4 branca? Não, eu tenho M4 branca também. Ah, estás com uma estrada nem coisa. Mas queres? Que é ai. What? Está no jogo assim uma cena destas? Cena de quê? Ai. Tu podes editar e qualquer pessoa pode editar. Sim. Tipo, nunca tinha visto esta. Essa já é bem antiga. A minha 3. Só que como foi de bote com o caralho, é que ela estava em bote depois. Já estava aqui em cima também, foi com o caralho, só ficou essa. A de bote era de uma era de pedra. Tá bem. Espero que ela morra. Quantos? Dois. Dim, dim. Eu estou com um saco. Está cá uma gaveta. Vou entrar nesse portal logo. Olha, não estou conseguindo dropar. Ok, os minis, Margado, não dropes aí, pego. Oh, dropava-te isto aqui, coloquei assim. Puto, não, mas é para o portal. Bora. Onde é que é o drop? Olha, foi o loot, tá? Não. Não tenho match nenhums. É bom, mas já havia destruir uma coisa destas. Ah, não estão ligados. Vamos a eles. Ah, não até sido agora a via. Eu preciso mais shelter. Eu abri o drone. Ui, velho. Que mal isso. Dá-me um mini. Mal slur. Cai isso. Anda, cai isso. Cuidado. Cheguei. Olha aqui seis minis. Olha, só se sobrou um. Como eu vou levar a ver? Agora é que é aceito ir a via. É, cara, já com roto. Eu ando aqui é sem shotgun. Olha, está uma vida, um gajo a vida. Estão dois a vida. Olha, está uma outra vida. Está knock. Olha. Está morto. Está morto. Vai, dinossauro, mata o homem. Sim! Já está o outro. Já estão os dois mortos, cara. Pronto. Agora deixa-me uma shot. Não, é o que eu quero! Eu quero merda! Já estão velhos! Outra puta! Puta de zombies, meu! Só vou pegar essa foto, só uma lava aqui, não é? Deu-a fora! Nossa, lerpo! Está aqui no chão, está aqui, eu levo, alguém vai levar os rotos. Vou ver se o pato não é esse. Meu Mario, deixa-me levar os rotos. Deixa, está ali outra, são duas. Oh, então leva a minha heavy sniper que eu levo dois rockets. Está cá, heavy sniper, onde é que ela está? Está comigo, agora tenho duas bazucas, é, mas fotos rockets. Não tenho rockets. Oh, porque tenho duas bazucas, agora é faz tempo. É um gastar de rockets aí. Mas eu não vou gastar todos, eu vou gastar no final. Só mal já de rockets. Então estou com um ataque verde, puta. Estou com um carro lendário, dois rockets lendários e uma ataque verde. Eu apanhei.
Pois é, tá fixo. O que é que é esse shotgun? Tenho taca rocha. Bora lá usar. Olha, Tis, foste tu, Margado? Já. Yeah. Ok, é quem é assim para o teu lado. Olha, está ligado para a feira. O robô está com os gajos. O robô é da time deles? É. Yeah, eles acharam o robô lá ao lado, estão a tomar. Estão aqui 3 minis, já estou a levar nós mandar. Acabaram de pegar o robô. Então eu não me apetece estar muito aqui à espera que eles nos apareçam. Não gosto de atrás. Mas aparecem atrás. São naves! Não sei. Nem eu pelos gajos aqui a soro, e eu que sou eu. Não sei. Não parece ser assim tão nada, de facto. Eu estou aqui com dois, pus-me um soro. Está aqui o outro. Não tenho net. Anda, o gajo está a reviver. Ainda não, está de sniper. Ah, ele é novo. Tá aqui o outro atrás da Galaxy. Galaxy, tá aí. Vem aí. Já abre esse tempo de merda. Atrás de ti, atrás de ti, cuidado. E esses gajos são tão naves. Sai daqui, robô da puta! O quê? Robô da merda, sai daqui! Robô filha da mãe, sai dali! Eu disse, ó Mel, estes gajos eram noobs. Caralho! Esse cara é só estúpido. Vai back. Tu ganhas o jogo, pá, que tu uma vida na feira da. Ainda queria buscar os vossos cartões. Ah, então, não, se fores buscar, e se tu disseres revive, já não te pago nada. Barra, puta, esta é filho da puta. Eu tenho dois bons pés. Pega o meu. Primeiro. Ele está quase a acabar. Eu não sabia que os cartões não vai conseguir viver. Ah não. Não. Caga no robô, é melhor. Olha, visto mais outros 200. Ah, tá, então vazar. Esta não é nada feito. Já não é chamado. Barraste da comida. Por que não está com vida para um grupo? Porque não nos consegue ouvir. Não consigo. Entramos? Oh, agora não consigo. Eu então... entro já. Depois tu entras, João Mário, já que não consegue. É, eu vou entrar já também. Hã?
Ainda não consegues falar no Google? Não sei, não experimenta. A mamelo. Agora viu. Falar com o Mel no jogo. Ganda Mel, pá. Não sei para quem já entramos no grupo, eu vou aqui ver esse grupo da pista. Não vou. Estava a usar. Usa só para evitar esta montanha de merda. Vou lá para o jogo, é mais para fogo. Por acaso é. É, esse é o Ronaldo. Tinha com caralho 69 de vida que o gajo perdeu ali. Oh man. Ui, 252 metros, que lindo. Que posse. Qual é que foi o teu recorde? Foi do hunting até agora, 280 acho que foi. Quem é o Eda Bond Sniper é o Torres. Eu acho que é um gajo sozinho como tu e os outros dois gajos. Yeah, eu sei. Só que eles estão sozinhos. Não mate o que está sozinho, ó burro! Eu não estou, mas ele está sozinho. Os apés, e para cima do. É onde estão lá, agora. É o que está sozinho, está lá em cima. Ah, é? Já. Olha aí, já que aí, é sempre ele que está a mandar rocas. Está em cima da árvore. Depois vai-te para baixo. Na árvore não. É aqui. Noca 1. Sniper. Sobe mais, já sobe mais, em ti não dá para partir. Já li um, à tua direita. Não, vai por trás, que eu já acho que não me sabem estar aí. Agora já. É, olha, eu acho que já desceram, cara, isso. Eles não conseguem destruir isso, pode ficar ali em cima. Onde é o sniper? Ai, eu vou falar. Onde é que o Cusi disparou? Não sei. Se calhar está no monte ou assim. Não. Eu pensei que não estava aí em baixo, à direita. Já. Não dei. Ah, não. Vai ficar sem metros. Tá mal. Lógico que se matem, mas aí. Eu consegui falhar o rocket. Tipo. Yeah, tipo. Sozinho verial. Eu sou sozinho. Acho que é melhor deixar a gente estar de pouco. O gajo em vez de te ajudar é burro, tal e ser tal. Tinha até pedra. Tenho. Então usa. E cai por cima do gás. Da gaza. Da preta. Ui. Vai lá a cara preta, vai lá a cara preta. Ih, como é que tu consegues usar essa arma? Cá em cima. Não! Agora! 24! Fogo! Vai, Melo!
Ajuda a preta, agora já não. Esse gajo já tá. Dá-lhe mais. Lá preta. Anda, tu mais sujou. What? Olha, estás com preta. Ai não. What? Estás com um, estás contra um. É, é os materiais. Não vai dar. Não é nada a preta morreu, é a outra. Pois depois disso, não era. Cuidado com o rocket. O gajo vai te rushar. É muito fácil. Ei, é nós matamos. É, vai, merda. Merda, vamos. Tá, também não foi por direto, já. É, vai, Ismael. Ainda mandaste ouvir um bocado de clutch. Já é só, e vou clipar porque fiz uma killas em 52 metros de sniper. E agora estou com os clipes bugados e não consigo clipar. Então isto não vai clipar nada de jeito. O Dash está a falar no grupo, não está? Não. Tenho a certeza. O Parras também é da Figueira. Yeah. Não. Yeah. Não, eles não são. Ah, mas pronto, eles são assim. É da Figueira. Panoei, também compraste a mala igual à minha, Parras? Para usar com esta skin? Não, foi, és mesmo panoei. Repara bem. Mas já te dá mais jeito se fizeres esta aqui, olha aí. Eu não tenho isso. Faz esta. Esta aqui é a mais básica de tudo. Também não tenho isso. Resumidamente, as caixas também não têm nada como eu. Não, ele tem mais coisas que eu. Que tu? Então, só não tem nada da season, destas duas seasons que não as comprou. Olha que não deve ter mais cenas que tu. Deve já. Eu não tenho nada naquela conta. Eu só tenho 7 skins para aí. 7? Estás todo crazy. Menos. Menos. Foda-se. São as 3 sets que eu diz, eu só disse 7 skins. Tu tens mais 7. Tenho umas 20. Pois. Tens mais que eu. Yeah. Para onde? Deve ser para mais 50. Para 10. Depois de quanto contas? Eu tenho 40 e poucas. Acho que 39 ou 40, é assim, assim. Ou então, estou a dizer um número todo estúpido que deve ter 10. Não sei. Eu tenho que contá-las aqui. Volta para dar. Também, eu também vou contar só por causa das coisas. É que eu acho que contei uma vez e eram tipo 30 e poucas, acho eu. Mas as que eu já comprei agora. Não sei. Eu tenho mais skins, esquece do Battle Pass. Pois tu tens as Battle Pass todos desde a 4. Foda-se. Não queria. Vai te fazer, eu vou te matar no inimigo, cabrão. Foda-se. Toma! Vim para uma casa sem. Sim. Que não tenho arma nenhuma. Tem que estar morrendo no inimigo. Ah, não, esse é o galáctico. Sente o sabor da minigun. Quem vai bater? Volva. Troca e outro de minigun. Troca e outro de minigun. Matei 3 minigun. Ui. Ai, ai. Queres ajuda aqui, irmão? Eu estou aqui a dar a cara para eles aparecerem e tu matares o minigun.
Preciso de ajuda. Eu estava não. Ainda falta mais um. Precisas de ajuda? É, yeah, tenta disparar, o gajo está em cima. O gajo está no telhado. 53, não? Está knock. Está outro aqui atrás. Não sei se está no telhado. Não sei se consegues matar. Está aqui outro gajo, está no forte. Ah, 21. Ele está a sorrir, João Mário. Está forte. Estou já a disparar por trás. Está ali em cima. Era o DM3, 32, 31. Já tenho revólver. O dinossauro. Estavam-me a disparar do outro lado. Ali mataram-me nas costas. Pois a mim também estava-me a disparar das costas. Eu matei o gajo que tinha ido lá no telhado. E depois apareceu o outro que foi o que me matou. E a mim também. Esse gajo, eu dei-lhe bué dano e ainda me estavam a disparar do outro sítio. Está um gajo mesmo bué sorte. Lá ao pé dos cartões, se calhar. Não sei. Já saíram. Nesse telhado aí, David, à tua direita. Naquele telhado à tua direita. Há um mano desses caças. Eu não percebo qual é que é o objetivo. Olha ali, João Mário, esse gajo aí à direita. Não sei se é esse, mas há um caça. Porquê é que isto não pode ter uma Desert Eagle? Porque Desert Eagle é OP e nunca calha armas OPs neste jogo. Os atletas da nossa forma de alvoro, tudo isso aqui não funciona mesmo. What the fuck? Ah, eu estou parado. É o que está mais atrás, esse está a disparar, deve estar a sur. Esse que está a puxar. Oh, não tenho match. Toma Banage, exato. Cuidado! Olha 73 neste aqui ao pé. Olha David! Olha aí! Está o nosso, está o touro! Está o touro! Olha, se ali eu. Filho da puta! Ah, mano, neste gajo são muito paneleiros. Mete nessa pesada. Não vai reviver. Vai, vai, sobe essa escada. Trouxe. Já está bem tudo. Esse gajo está a 31. Ei, puto, essa era um bocado nova. Um bocado? Não, o gajo já estava a construir uma puta. É puto, tordi! Tordi o quê? O que é que foi? Eu não posso dizer palavras aleatórias. É lá puto. Tenho 850 V-Bucks para uma skin de 800, eu não sei. Deus queira que saia uma skin de 800 fixe, não mas... Deixa-me contar as minhas skins. Uma, duas, três, quatro. Deixa de lá isso, Galaxy. O jogo. Olha, 50 certinhas. Então tem que dar um skins. E o outro tem o triplo. Tens quantas? 75? Já. Yeah. Então eu acho que o vosso deve ter para ir quase 90. Eia. Aí ok, o que é que ele tem a mais que tu? Fizendo 3 e mais 5 da loja. Pois. Mas tu também tens algumas skins da loja. Feia. Então, mas ele só tem a season 3 a mais, basicamente. Tu também compras skins da loja. Ele tem
Eu tenho a gaja de 800, uma gaja de 800, a assassina, a valedora. Eu quase tenho mais skins da loja do que do Battle Pass. Uma, duas, três, quatro, cinco. Esse teste de 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vocês não vão, porque vocês já estão a ver o resumo do Portugal. 15. Certeza. Só faltava a ver o que 17, 18, 19, 20, 21. E não deu para ver o resto. Mas pronto, já aí 21 e faltava tipo 2 ou 3. Por ser quase metade. E o Gilmar é que tem mais skins da loja, não é? Tem. Estou cheio delas. Só tenho 3 ou 4. Eu tenho 3 skins da loja. A contar com aquela promoção. Tens mais que eu. A contar com quem? Acaba 5€. Ah não, que é de 5€ tem 4. É que eu estava a contar com essas. Porque essas custaram dinheiro. E foi tão preço também. João Mar, vê isso que fica. Ui, olha essa mala. Porquê que usas essa mala com essa skin? Porque é o P. Eu não tenho a mala. Onde é que tem drone, boy? Eu queria a mala da Paula Short, mas eu não tenho viva que para comprar a Paula Short. Não vai falar ninguém, tem drone só para nós. Tenho certeza que não vai para lá ninguém. Tem saltar aos 1000 metros. Eu saltei. Não é. Ah, não sei quem sala. 1200 não. 1000 e... Eu e o Morgado estamos empatados. Do lado um do outro. Aí vamos. Então, eu vou ligeiramente... Vai à frente. Não, é tu. Quem é que tu és? João, é João Mário vai na liderança. Ai, atropassou-me. Totó, atropassou-me. Já que ele me atropassou. Estava muito cedo. Eu ia apanhar o barco. Tenho as mãos bem frias, parece que eu só estava a apanhar o barco. Filha da mãe. Apanhei o meu barco. Ora, então gajo vir para a Pleasant. É normal. Eu hoje estava ainda mal, mas eu não deve estar mal. É que eu também. Aí eu então, até vou estar mal. Vais assim tão baixo para ganhar, para chegar lá primeiro e toma. Eu vou mais alto não, e vou para baixo porque eu tenho de estar nesta casa logo. Está aí um gajo. Um peixoto, não sei se ele vai estar. Aqui um. Olha, abriu o baú do meio. Eu depois posso me três aí, eu ainda nem errei. Vou aterrar agora nesta casa. Olha, ninguém me quer vir ajudar com o peixoto. Eu não tenho átomas. Eu tenho uma pista. Ah, então agora não tem nada de jeito. Eu vou ir, mano. Pode ser uma 50. Três aqui. Só tenho uma pam. Este gajo já está a soro. Está a nota? Já, foi o gajo que me tentou a soro. E o outro está a ribeira. Está a ribeira, está a ribeira. Não está, já não está. Oh puto, como é que é possível, mano? O gajo também só me disparam de longe. O janelo, meu. Ela passou do caralho para apanhar uma pump, foda-se, não sei. Homem, foda-se. Olha aqui, tens aqui esta semente e tudo. Olha, o peixoto está lá no meio, David. Então está no revive. Direita. Esse gajo matou. Nem uma puta de um. Ai, é que nojo. O pariu já está uns dois. Demoraste muito tempo. Epa, isso foda-se. Agora não terá aqui, gajo. Cabrão! Da puta! Este gajo é próprio. Deixei tudo por ela, deixei. Mande uma aqui outra. É normal, está a skin mais tryhard das aqui, não é? Skin mais tryhard é como que eu estou.
Yeah, é, isso é o tryharder, legal. Líder de esquadrão. Tu tens! Não, por isso cala-te! Também não tem chefe. És muito bom, tu. Vocês até me deixam triste. Tem gesto também. Tenho. Essa vénia de tenho. Não é vénia, é isto. A dúvida. Não. Ela esteve na loja. Ou seja, ainda estás, foi os árbitros estão na loja. E tens gesto, não tens? Ah, não está, não está, não está. Tens jubilation. Como é que tem outra jubil? Toda a gente tem jubil, meu mano. Porque é uma merda. É que isso nem faz som, foi sempre a minha maior desilusão. É que ele podia estar tipo a berrar, por exemplo, esta, o polichinelos faz mais som que isso. Não faz não. Por acaso não, porque faz o som do pé. Mas o meu faz. É, faz, tudo. Eu faço um som sonoro fundo. Morgado, podes ter esta dança aqui. Essa? Yeah. Como? Está no... Ativas o ADF. Ativa o quê? O ADF. Mostra-me... É que mostra-me... A tua dança favorita. Eu tenho. É fixe. Minha dança favorita é esta aqui. Sei lá, eu não tenho a minha dança favorita. É a minha dança favorita. A minha dança favorita? A minha dança favorita é esta, pelo menos por ainda não tenho tido ready. Esta está aqui a minha dança favorita. Oh putz, agora é que me apercebi que o meu personagem do Plus tem um colar. Tem todas, as de defaults normalmente. Vê que ela não é default. A default é, tipo é. Sei, isso parece o Roberto da vida real. João Mário, então, já tens livro? Vocês não estão online, tipo, what the fuck, esse papo, será que ele está a ver o jogo outra vez? Gostou tanto da exibição? Então, foi uma boa exibição. Amigo, que horrível! Tu não viste isto, Galaxy? Okay. Tu não viste o que é que eu faço aquilo a dizer? Roupa azul, amigo. Amigo, o que é que tu fazes? Amigo, copi, já aprendi a bater essa menina. É, pô, tu vais já com o André ou queres ir depois de mim, vá? Depois da bota. Aham, é por isso que vai desafiar no FIFA. A gente depois vai FIFA na loja para apanhar. Quando é que sai o FIFA mesmo? É 27. Não, não também joga ou mandava? Deve ir comprar. Vou. Eu tenho 19. Vamos fazer ganar. Eu tenho 19, como é que chama? Ah, pois é. Tenho aqui a conta de um gajo. Ei, e bora jogar então. Yes. Tenho que ir instalar isso então. Tem que mandar já não, não.
Angel Mario, já tive para comprar que fico com as mitos, nem que seja pirateado. Ah, sim, não tenho mais. É. Mas se vais comprar, Mel, não vais? Bom. O vinho, claro, obviamente, arranjar 40 paus. Eu queria ver se conseguia reservar, mas é fodido. Eu vou reservar, acho que o melhor. O Rodrigo vai te arranjar 40 aonde? Ah, foda-se, como é que é o merda Sama que achei esse tempo? Não me pergunta. Feira da loja. Nem é ou sim? Provavelmente. É onde eu vou se calhar comprar o meu. O quê? Com o código de desconto do Tiago? Não, do Jota Oliveira 10. Ah, já também é bom. Eu estava a ver. Eu mal bom. Se eu soube desse gajo, deixa-os sem dele. Estou aqui a fazer bem bom ponto, estou aqui a ficar bem. 28, 27, 30 já às vezes. Já. Oh, o primo já está na cova. A ver se está a ser palhado. Não vais a meterem-se comigo. Então, pois, eles vêm que tu és vaco, depois é assim. Estão a mandar granadas de caralho para aqui. Ok. Vamos. Sendo é que eu não sei. Está um gajo de escola. Como é que eu reservou o 59 e eu passei lá a jogar? Está ali. Tirei 46. 38. Ué. Está a dar soro. É teu. Está soro. Mas é também. Ok. Ah, é, rebaixo-me aqui. Por acaso não. Joy, morre, dá lá se tá um tiro. Ele tem uma dançada. É dois. Não. Não tem balas nenhumas. Ah, ok. Não é bom, não. Vamos lá ajudar. Não precisamos. Está aqui o galá que tem. O galá que serve a mim? Puta. Está aqui uma shotgun, nem queria. Era minha. Era, o caralho. Oi, não estava a reviver, what the fuck? E o que pensava, João? Olha, tem um gajo a vida ali. Foda-se, estou a fazer. Tem um gajo ali. E ali. Foda-se, já estamos a matar ali. Ah, pessoal, estava mais perto, what the fuck? Tens mesmo cabrão, João Mário. Ou tem. Está na granada. É, João Mário, não vai balas para sniper. 21, sim, 21. Não vale para nada. É da vida, tens de dar balas para sniper, vou ter para o sniper. Tirei o 27 a 1. Onde é que eles estão? Estão naquela casa ali? Estão ali. Estão ali. Ih, estão na abordagem, meu, what the fuck. Temos que começar a puxar mal. Olha, está a vir um ali para a casa ali, para a casa vermelha. Estão lutando dois até, estão indo os dois até. Devem ser irmãos do peru, que eu acho. WTF? Tudo bom, margado, eu fiz propósito. Sabes que eu edito? Olha, não estou a conseguir editar. Nem também vou conseguir agarrar na cena. Não está a dar para pegar na construção. Puto, como é que é suposto? Oh mano, eu não sei. Estes gajos devem ser mágicos, já o caralho. Foda-se. Olha para isto. Cala assim, não caixa, não. Eu não consegui tomar. Está um knock. Está um morto. Jesus. Para que idade? O que? A minha rafa é. A minha vai é só. Nós já fizemos 8 kills e ainda não fiz kill nenhum, mano. Ando pequeno um gajo. Eu tenho 2. Ah, mas uma podia ser minha. Olha aí, uma. Olha, uma mas vão os dois viver o palácio? Ok, não. Isso. Não. Bem, não é lógico. Fechamos. Já, yeah, já, yeah, agora para. Estás mais a longe, Mel. Olha lá, eu sempre estou a roubar a vida aqui, olha, a malta. Foda-se mesmo. Calmas, Mel, tu te resolves, Mel. Tens em minis, como é que é? Olha, tu Mel a 24. Tá aqui, Mel. Putz, Mel é o meu nome no Insta, não é aqui, cara. Desculpa aí, mano. Já tem PM 14. O que é que eu estou a fazer? A dropar as minhas armas. Depois um retardado mental ao caralho. Eu não quero ser como os meldas e para!
É o Mel, olha aqui que eu quero descer. Olha aqui que eu quero descer por aqui, Mel. Ei, eu quero essa sniper. Não, é pós Mel. Gemelo, eu dou teste, este é melhor. Não, não quero. Oh, ganas nela aí. Será que tu não acertas os tis? Lama esse. Ainda é o caso, matei um gajo a 252 metros. Tu não sabes. Oh, se eu matasse, ele estava parado, pá. Eu nem estava. E sabes que é bem difícil acertar etc. Os gajos parados a 252 metros. Não é não. É só é, calculaço. É, o tiro cai sem poeda. Nem me fodas. Eu quero matar mais. Vai, agora preciso ir fazer aquilo. Alguém me dê tiros, por favor. Pois, mas eu não tenho nada. É o Morgato que marcou. É o Morgato que matou os outros 4. Alguém dá-me tiros de 7. Ah. Então, tu não mataste nenhum, David? Mataste? Matei 4, matei-me 8 kills. Eu tenho 2. Ninguém quer dar tiros de shotgun e da guerra. Eu tenho 2 kills. Então foi o Morgato que matou dois e tu mataste a três. Exatamente. Ninguém me quer dar tiro de shotgun e daí. Matavas o mesmo gajo. Pronto, também, obrigado. Respondem aos mel, eu não posso dar. Quero. Ao pinto de mel. Isso. Mel. Também queres sniper, só tenho 7, eu gasto muito tiro. Gosto de andar a disparar. Cuidado com a safe, cuidado com a safe. Olharam todos para o minimap. Isso, estava assim. Já, ninguém olhou. Já, ninguém olhou. É cão, não! Estava assim. Foda-se. O meu cão é morto no calcanhado, filho da mãe. Está bem, dá-me isto, Hugo. Da guerra, eu estou de pão, porque acho que eu te dei balas. Que eu até sou um ataque. Eu nem tenho balas a mais para ataque. Ei, deixa eu morrer. Estava a usar aqui, mate. Estás a um sniper. Tá, eu já dei um fonte de sniper, mas eu comprei. Também é, também, se acha agora. Opa, dá-lhe tudo. Ele vai estar a pedir... Era para eu tentar. Mas não queres balas, já é, depois não tens tudo. Eu quero granadas, eu também não quero jogar as granadas. Eles são todos naves, não sabem desviar delas. Obrigado. Queres SMG? Não, não, não tenho SMG, só queria mesmo. Se quiseres sniper, dá-me balas de SMG. Dá-me balas de SMG, sim. Ai, obrigado, meu! Meu mais não! Quer fazer trampolim? Ah, vou usar trampolim para a montanha, para ali. Eu usei para aqui. Ah, não vou nada, por que eu vou usar para ali? Ah, vou usar para montar o gemel. E salta as mel, e salta as mel, ale! Ale! Ui, ui, calma, chupem! Taca roxa! Acima as granadas! Taca roxa! Oh, kill em! Oh, kill em! Oh, kill em! Taca roxa é o melhor shotgun do jogo, né? Não tem cuidado em forma. Não é, taca lendária. Eu estava a se referir à shotgun. Não há... Olha, Ribeiro ali! Quem é que é o sniper? Eu. João Mário. Mas não há ângulo para lá. Aqui em cima deve haver. E aí, puto, reviveram dois gajos. Não, viu, já. Então, nós já revivemos três destes tristes. Olha, eles estão a ir apanhar o portal, acho. Então mata o João Malo. Vou apanhar metes. Não é João Malo. É João Malo. Porra. Não saem daqui, estamos a um bom. Boa, mano! Íamos fazer double sniper, tu tiravas 150 e eu tirava o resto. A sorte é que eles estão a 100. Vamos fazer double sniper. 1, 2, eu não consigo desnocar aquele gajo. Eu acho. Bem, é que eu não tinha ângulos aqui. Olha os outros. Olha aí, não tiro aqui no ar. Tchau. Ah! Não saem daqui. Nós estamos lá bem pressionados, porque não saem daqui. Olha ali. O que é? João Mário, falaste para mim? Está um gajo aqui. Olha aí. Ai, opa, não lhe acertei para pouco. Olha aí, João Mário. É isso, João. Ai, não lhe acertei por pouco. Vamos puxá-los ou quê?
Quem é que estás a criar a minha? Olha onde é que tu estás, tu queres ir puxar aqueles gajos, meu? Eu estou a gozar. São só dois. Agora são só dois. Mas eu não quero perder a montanha. É que tipo, vai bater. Calma, Magê. Na próxima vocês têm os três snipers, está para vestir na igual de uma boa. Olha, põe um gajo à bancada à toa, tio. What? Os gajos mexem-se. Oh, double sniper aqui, eu destruí e alguém dispara. Ah, não, calma, calma. Ah, não, mas um, é aqui. Dois. Vazaram! Vazaram de lá. Vazou! O gajo está ali de baixo. Está ali de baixo. Mas fazer double sniper nesta coisa. Bora, não. Ah, não. Ele já não está lá, já não está lá. Vamos aí, eles se calhar. Estão atrás da casa. Deixa a safe fechar primeiro. Eu vou olhar os sonaves, eles vão vazar. Não, olha ali, Estou a olhar ali, eles são no lago. Eles devem ir querer usar. Não vai, João Mário. Está aqui o outro. Foi João Mário que matou, não foi? É João Mário, não consegues acertar nos filhos da mãe, Nock? Não, só eles andaram. Foda-se. Ah, puta, é porque os meus pais chegaram agora. É preciso ser outro sniper sempre. Eu só em minas que estão novas. Este não é um bocão, João Mário. Eu vou dar um morto. Eu vou pôr para o jogo. Para o jogo não, para o grupo. Está aqui um médico. Os gajos eram aeronaves, é isso também. Pois eram, 14 kills, estamos a evoluir. Mesmo já tenho 3. Tenho 4 kills. Porras. Ah, então dropa isso, faz favor. Tom. Obrigado. Anda, toma aí os médicos e os minis. Espera aí, eu depois vou levar aqueles minis. Borgal, pega aí. Esperem aí. Acho que era na boa deixar... Toma aqui minis. Eu tenho aqui, está aqui 4. Então vem cá, nosso coach. Eu acho que era na boa, deixámos este gajo ganhar o wide round, mas pronto. Leva os minis. Tá aqui este gajo foram os maiores quatro. Venham cá. Morgado. Anda. Pronto. Eu na sua puta. Quantos minis é que ainda não por aí espalhados? Ou vocês criaram? Eu tenho 6, eu estou fumando. Epá, este drop está só por aqui. Epá, estamos a ter sorte neste jogo. Está ali gajo. Puto, acerta na puta da pedra em cima da cabeça dele. A puta eu acertei da numa árvore qualquer. Eu acertei na pedra. Ai, atrás dele. Acertei na pedra. Double sniper aqui, double sniper aqui. Calma, estou de cima. Olha, acertaram num. Se tivesse ali. Se tivesse ali. Só tem mais uma bala de sniper. Eu dropo, anda cá. Estou aqui. Eu também posso dropar. Eu tenho 50. Então, anda cá, Mel, tu atrás de ti. Sim. Olha, as balas não estão aqui. Olha aqui. Estás com quantas? Barras?
Estou com 19. Agora estou com 43. Eu estou com 44. Lá, a pila. Se for preciso, eu dropo mais. Drop da pila. Knock ali. Está knock, ó. Era esse gajo que eu descobri. Não dá para desnocar. Tentem terminar os gajos. Está lá outro, está lá outro. Bora, spam. Vamos viver. Spam, querem ir lá. E dou da M4, aproveitem. Tenta. Dei damage a alguém. Não, deste damage a mim. Mete longe pé, mete longe pé. Olha, eu vou meter longe pé, vocês vão lá os três e eu vou ganhar a montanha aqui ao lado. Na boa, mete aí. Vou lá os três que eu vou ganhar esta montanha. Ok. Let's chegar. Espero bem que este gajo não reviva, que está a manter-nos. Está com fogueira. Montanha está a minha. Olha. Cuidado, não dá para dar isso logo de dano para trás. Olha, está morto. Ok. Deixa-me ver. Está morto, anda. Está bem? Morto. Está morreram todos? Já. Não, está aqui um bom lei. Comigo. Quer ajuda, Mael? Se quiser disparar, tá na lampada. Já não sei, tá aqui. Tá morto. Vai sim, João Mário, tá de touro. Matai. Vai. Tá aqui o gajo. Tá morto. Vai. Ninguém tem shields que me possa dar. Eu tenho 6 minis e já te dou. Tá aí, gajo ou não? Não, já só é um. Dropa em minis. Ah, desculpa, João. Foda-se! Ninguém tinha um médico. Puto, qual é a necessidade? Eu evitei sem querer, puto. Eu pensava que não ia partir. Vamos ter aqui uma fogueira. Calma. Mas vamos ter fogueira. Só não sei qual é a necessidade daquilo. Puto, foi sem querer. Eu tenho rocket, boy. Onde é que está o gajo? Era isso que eu ia à procura de launchpad, mas alguém decidiu editar. Não é para se pôr a fogueira? Aqui, em baixo. Quem está a falar? É o Galaxy ou... Não, é o Galaxy. É o Galaxy, amigos. Vocês estão disparando? Há calha. Senão nunca mais vem encontro. Mas não há calhas. Estou disparado para ti. LOL, acerto. Ganhámos. Jomar, como box. É que ele estava? Já ali, olha para a tua frente, ali. Estava ali? A 370 neste metros? Já ali. Fiz 5 quilos. Já vem. Jomar é também fez 5 minutos. Não. Shit. Isto assim não pode ser. 20 quilos, copi. Nossa, isto assim é win fácil. Jogámos bem. Eu puxei uns gajos e depois fui matar os que estavam a reviver no naquele que na Real Shiri. 4 da matina. Really, you loser! Ai ai, 20 mil copos aí. Mesmo, isso só melhora a casa. Mesmo. Estamos a jogar bem, puto, fora de tangas. Não, jogamos bem. Tecnicamente. Que Galacti. Nem no jogo passado ia-te dando ina com quase 11 kills. Olé! Quantas kills tiveste agora? 4. Tiveste quantas? 6. Quantas é que tiveste no jogo em que eu fiz Josa? Quanto é que teve o Morgado? Olha, quantas é que eu tivesse naquele jogo por nível que eu tive?
9. Quantas é que tens? 10. Boss. Veste 9. O Galaxy joga bem. Joga, já. Yeah. Obrigado. Eu, para mim é uma referência. Tu para mim és uma. E yeah, quando me apetece, tu para já para o final da noite era uma peça já que passa, uma peça que chega aqui. Sabes que eu não tenho mais. Estou a gozar. Eu não ouvi, desbaste. Eu estava com a mão e eu mandei acertei com a mão no filho e filmo só no filho. Eu vi só uma peça e fico. Às vezes também uma peça e fico, numa. Eu vim aqui na Disney hoje. Até outra vez no carro, me saiu e saiu. Oh, foda-se, só calhando a mim. Oh, já sei que. Não sei. Olha, vais ficar com um paneleirito da tua turma que vai ficar um paneleirito que chama-se Pedro Lopes e joga na Naval e é um caralho todo paneleiro. Como é que sabe? Que eu conheço, ele jogou comigo no ginásio. Deixa eu ver se ele está no grupo. Só cara abaixo dele. Como é que ele chama? Paneleirito. Pedro Lopes. Não gosto dele. Ele é um bocado paneleiro. Ele eu jogava à frente gosto. E à baliza. Só que era pato. Não gosto, eu também não gosto. Mas ele até é fixe, mas é um bocado paneleiro. Como é que se chama? Pedro Lopes. Está aqui. É esse mano. Copi. Eu não me freio. Mas eu também é não sinto. Né? É loiro, né? Yeah. Só como se for a pizza. Mesmo. Paneleirito de merda, se puto. Se eles pensam que eu vou andar com esse gajo da minha firma, estão mal enganados, foda-se. Mesmo. Olha, vamos continuar aí comer ao menos, não vamos? Eu vou andar contigo, está fora de eu andar com aqueles gajos. Não, mas então, quando formos almoçar, vamos eu vou na mesma. Contigo, eu estou-me a cagar para a gajo da minha firma, só porque estão vivos. Eu vou com vocês comer ao menos, eu não sei onde é que é o menos. É um restaurante de café. Ao pé da nossa escola. É que tirando o Miguel e eu, só são 6 gajos. Ai Jesus. E 20 gajas. Onde é que o Miguel foi mesmo? Não sei. Mas nós precisamos dele para fazer o Unho Royal. Mete Creative. Enquanto eles não vêm. Enquanto ele não vem. Não tem que ter ready para o Creative também. Não, para tu entrar, não é preciso. Para ser um desse. Para vocês entrar. Será que naquele seu, quando eu disse que isso saiu, vocês saíram, entraram logo no cliente e talvez precisam ter rédea? Já, nós estávamos a jogar. Nós estávamos na partida, agora não vai entrar, precisamos depois de rédea. Estou-vos a dizer, vocês não acreditam. Hã? Não ouço-te. Ontem a minha net estava toda fodida porque tipo a nós é uma merda e como é por coisa, por foda-se, não é por cabo, então tipo como Fox ou o que é, para lá de não sei de onde, pronto, fodeu alguma merda e eu fiquei sem net. A minha net, estás a ver quando apanhas net no tele e está com aquele ponto de exclamação? Yeah. Pronto, a minha net estava assim ontem. Viram, não estamos a entrar no criativo. Está a squatch? Pois está, mas criativo também não entra. É porque tem uma para tirar a reunião. É como não só conheço o Miguel, vou estar a falar, está um bocado desbordado. Vamos sentar ao pé de uma. Oh, eu não conheço ninguém, eu vou me sentar ao pé da minha mãe. Eu ainda menos. Depois ficar ao pé da minha, eu vou me sentar ao pé do meu pai, estou-me a cagar. Então se o Miguel quiser vir, eu estou a com o Miguel. Oh, então meto logo conversa com aqueles cabrões todos e me começo logo a lambar. Olha o Milo. Fico ali duas farturinhas. Foda-se, este gajo foi dar para ver e este gajo foi comer. Fogo. Fogo duas farturinhas. Vou ligar meu pai também comprar uma fartura. Olha, os meus pais te trouxeram. Foram a Montemora. Mas os meus pais não foram a Montemora, estão aqui os dois. José Miguel Pinto Melo. Puta, vai dar bom farturas, fogo. Agora os churros, isso não. Eu quero um suco. Ah, isso não. Eu não gosto. Esquece, né? Dá-me dor de cabeça. Dor de cabeça, não dor de barriga. Ah, tá bem. Churros. Eu também não gosto muito de churros. Não. Eu não gosto. Farturas.
Quer dizer, eu como, mas sabem do que é que vocês gostam? De pila. Mas eu gosto de churros. Eu gosto da tua. Eu sei que gostas. É novidade para ninguém. Mesmo, desde que tu me disseste que dá para fazer uma canoa. Foda-se, meu comando de ter ranço. Eu também. Mas passo para a vitória em seguida. Vamos, Ana. Agora fazemos 22 linhas seguidas. Não, 53, que é para entrar no top mundial. Nem me apetece limpar esta merda. Não limpes. O top. O recorde de 20 seguidas é quanto, Melo? É lá, não sei, já vou ver a seguir. Ela pôs 100 ou 200 ou caralho. Não, o máximo é, mas eu disse top 200. Qual é que foi o teu máximo de seguidas? 22. Que eu visse do King Tuga foram 15 em live, pelo menos. Eu também fiz 15 vitórias seguidas na fuga com o Balfas e com ele e com o MS. Eles vão puta tryharder, eles vão puta tryharder, eu estou aí atrás dele. Eu cheguei a fazer 22 ainda, porque eu e o MS ainda fomos dar com o maluco. 22 atrás dele. Esquece. Mas nós em squad tivemos 6 seguidas, quer dizer, vocês fizeram 9, se eu vejo depois das 8. E até estando bem. Ai, Kona, foda-se. Não há, não tenho arma. Não há Kona, arranja-se. Calma, Kona, já que matou um gajo. E sabe quando é uma desligão no baú? Vá cá, vá cá. Olha, olha, está um gajo aí, olha, está um gajo aqui fora. Vem cá para baixo, vem cá para baixo. Não tenho arma. Eu tenho. Pronto, o gajo está morto. Deixa eu estar aí, dá-me revive. Se das balas, calma. Olha balas. Aí, cabrão. Olha as balas para SMG, não achas? Claro. Pai, acho que já era tornado. Arma eu tenho. Agora já posso ir. Sem vida. Está um gajo dentro desta casa, não sei. Olha a trap! Puta que pariu. Deu uma equipa toda a flipa esta casa, será? Vocês têm vida dos dois que ainda estão ali. Obrigado, é João Mar. João Melo. Olha, está aqui uma fonça, não está? Bora, eu vou mesmo dar-me 4 só. Afonso, calma, Afonso. Tu estás aonde? Sim, tu és muito atronhado. Foda-se, tu és muito apado. Desce para baixo, caralho, para no fim. Foda-se, tu és impressionante. Está um gajo a sono no telhado. Está a 30. Espera, liga lá, está na frente. 30 FPS. O gajo já tem muita de vida, caralho. 999. Vai, João Melo. O David faz assim. O rei das editions, David. João Mário, vai buscar o meu cartão, João Mário. Ajuda-me, estão mortos. O Morgado passou por lá, não foi. Desculpa, Rasta, lá está. Não lhe tirei vida nenhuma. Olha, são mais que um. São dois ou três. Foda-se, puto! Para depois de ter ido para cima, meu branco fica bravo. Agora não tenho match, fodi-me. Oh, picada. Reto. Vamos passar. Faz o cair. Achas? Não gosto. Não é, só que estava a dizer para fazer cair que é tipo fazer um V1 sem travar, não? Pega os cartões. O que é que eu estou a tentar fazer? Olha, lança isso para lança a bolha para cima do meu cartão e ela fala. Onde é que está a puta da bolha? Essa azul, isso, pega isso.
Lindo, eles agora não conseguem disparar, só se entrarem aí. Pronto, agora vai dar a revive. Porra, se não fosse eu que era feito esta família. Ah, mas é que vai dar a revive. Cala-te, meu grande cabrão. Agora os gajos vão dar todos rect porque estão a ouvir a puta da carrinha a reviver. Não, olha, ok. Não, vai. Eu vou sair em primeiro. Olha, o Lutal é o meu, Lutal é o meu. Dá-me balas, dá-me balas, rápido. Não é, eu tenho poucas. Eu tenho poucas. Vou para tudo. Eu fiz assim, fico com 30. Olha, não fiz. Conho, mira, conho, mira. Tem aqui coisas. Venham aqui. Eu queria esta bolt. Eu queria andar. Pô, só tenho uma bala de shotgun. Merda, precisava da R. Ninguém tem bala de shotgun? Não. Pois, eu também não. Eu tenho 10 ao todo. Eu preciso bala de shotgun. Smell! É lá, tryharder. Eu consigo dar de... da R. É lá. Tá com montado aquele gajo. Tropa, rápido. Vamos mandar lá abaixo, Mel. Eu gastei os meus metros todos para tal. 30. Eu vou pegar um vivo ali. What the fuck? Eu pensava que o gajo não me via ali. Estou a reviver. What? Pensava que o gajo não me via ali. Como é que o gajo me viu ali? What the fuck? Ok, vai matar-me mais pela construção do que outra coisa. Fantástico, caga no Mel. Ya, caga no gmail. Se ele tiver para cair, digam. Eu pensava que o gajo não ia ali. Estou a reviver, estou a reviver. Deixa-me ver que essas paredes são para ver tuas. Não. Não vou parar, não vou parar. Pronto. Toma. Este gajo já. Rectem! Fiquei sem materiais e não estava à espera. A reporem os metros. Ah, puta, está tudo! Vai, morgado! Agora que está bem tudo! Agora que está bem tudo! Essa é a tua, morgado! Ya, só com 20 balas! Tu consegues, mano! 20 balas dá perfeitamente! Ai, com esta vida! Ele está aqui ao pé de mim! Não sei qual é que é o outro. Anda, morgado, aperta! Ele estava perto do ouro. Eu falei tudo. Ele estava a 3. Eu disse que ele estava a ouro, que tinha dado boa tarde. Eu já estava pequeno. Só estava a 3. A cena que te merece palmas, what the fuck? Esta é para ti, meu puto pinguim. Ei! You low relive. Então, Mario, já fiz as três partes de imitar aperturas? Não. Então, aí estás a ser aqui. Exatamente. Sejam tipo 2 da manhã. Essa hora os seus pais já nem estão acordados, foi preciso. É ok. A minha mãe já está a dormir. A sério? Yeah. Olha, se é viado, velho! Acho que é que entrou em ciências de desporto. O João Domingues. Posso. E sabes que é que entrou David Leonardo? Ah. Dá um palpite. É lá. O M. Foi para... É lá. Turismo e património, não sei o quê.
Ui, isso é fire! Só me lembro de Miguel Guerra, vê. Eu vou estar a ter uma dele, que me está a ter. O que é que deu na cabeça da mãe do Tiago em teu Luís? Está vendo que ele teve que ter tudo. A mãe do Tiago meteu em ciências? Não, o Tiago foi para ciências. O quê? O Tiago foi para ciências? Isso é fiado, foi. Ele é bom em matemática, eu ia ser. Tá, não. É. Sim. Bom. Passou. Vamos dizer que ele passou no nono ano porque, a escola, porque Portugal é uma merda e não chumba ninguém. Oh, Mel, na nossa escola quando eu vi lá gajos que chamaram 4 vezes. Oi. Não chumba ninguém, salvo seja. Eu tenho então lá 18 anos na minha turma. Então, também tenho o Ricardo da minha com 22. Ricardo não conta. What the fuck? Eu não tenho nada para fazer em casa, vai para a escola. É mais ou menos isso. O Ricardo é. Ao final de contas é isso. Ele era da Figueira, por isso é que ele é assim, retardado. Ele andava na escola na Figueira. Andava na Cristina Tosh. Mas como é que ele chamava? Ricardo Melo. Vocês ajudam? Os Melos são todos retardados, olha, a começar pelo teu primo. Mas meu primo, pronto, sei que é. Agora não tem vida. Está a menos 30, está a menos 30. Está o quê? Porque tu estás a mentir, tu estás a usar a veia. Isso! Sarda, sarda! Ah, então, está a menos 30, fogo! 360. Não está. Então? Ok, 1. Merda dos cartões, não vais usar. 60 mais 3. 60 mais 30 dá 90. Eu vou morrer. Ai, ai, esta vida é muito pro player. Ok, onde é que está o último dela? Oh! Nem queria. Meu. Agora quero ler. Rabbit, rabbit, my dude! Podíamos ser criativos. Costas! Pois podíamos. Toma as minis, mais só. Costas! Outra! Que é outra! Que é outra, eu vou dar outra. Cima, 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 ganha o ai, ganha o ai. Isso! Os dias que passávamos a jogar para que não dava jeito. Pum! Dá um tiro nesse cara. Pum! Não, só tens 10 bolas. Pim! Aquele gajo vai ser lá de baixo, até tenho medo lá e... Tu e eu, vou pegar aquele ataque e aquele menino. Oh. Olha, ele está a reviver, vai lá, ele está a reviver! Não estou a usar, não está nada. Mas há o vídeo. Oh! Menos 24. 24 na esquerda, 24 na direita. Lá na night. Real shit, we're alive, eh? Mas no final o gajo estava em cima ou estava em baixo? Está em baixo e em cima, são dois. Vocês gastam. Pensava que era só um. Outra! Eu disse que ele estava a reviver, vocês não acreditaram. Um está a 30, outro está a menos 29. Ou seja, se o que foi revivido está a menos 29, é porque está a 1 de 30. Esquerda! Isto tem sido uma vibe! Porra! Olha, está a... Para mim podemos ser um criativozinho. A música copia apareceu no vídeo aqui.
É que se eu vir a vocês devem estar na Disney. Olha, eu não vi. Estou na Disney. Estás na Disney? Eu também não vi. Estás na Disney? Vai ao YouTube e pesquisa what the fuck. É assim como se chama a cara. Oh, certeza. What the fuck? Mas nós não estamos a jogar com a África, what the fuck? É o NWTF, estás a dizer? Não, what the fuck? Pois é, a música estão de uma trama de preta e já estão por aí. É bom saber. É WTF? Não, é what the fuck, foda-se, percebe isso. What the funk? Sim, isso. Não encontra. Qual é que é? What the funk? É essa? É, foda-se. Tu precisa WTF. Vai ao canal. Foda-se. E depois é o papo WTF. Reto. A música chama-se papo reto. WTF. Vai ao canal. Hoje é a música está logo em segundo, papo reto. Este gajo é muito burro, é que eu nem percebo qual é o pior. O que está a gozar ou o outro? Já carraste no papo reto? Não, ainda não encontrei. Está a gozar, fez muito nada. Portanto, ele pesquisou WTF e depois meteu à frente, vai ao canal antes de pesquisar. Papo rato. Sim, é isso, mete. Metal, a gente ouvindo. É isso mesmo, pode passar isso à frente. Putz, olha o som. Vais levar um real muito. Não. Aí é para te esquece, corta, tira. Não gosto de músicas assim. Com autotune? É que eu não ouvi esse tipo de fora. Autotune é na biliar, não sei o que é autotune. O que é a conversa agora? Não é autotune, aquilo é a voz natural. A biliaris? Não, é a biliaris é só autotune. O Rodrigues. Puta, aquilo é só horrível. Sempre que eu vejo algum story no Insta com essa música. Estão a falar de quem mesmo? Da Billie Eilish. Daquela música. Aquela faz tremer a voz, foi? Fala. Aquela do... Por que é que tantos gajos para Campos Fatais? Campos Fatais é bom. Bad guys, look a look a bad guy. Não sei mais. Ah, essa. O quê? Não vi que as histórias não são bem. Vi, mas não encontrei essa. Está aqui um gajo. Mas eu vou dar um motor. Está certo. Apanhei. Eu puto naquela SMG Bowl. Naquela SMG Bowl. Oh, é puto. É que eu ainda não tenho nada. Preciso de balas. Se ele matar é Dom Quixote. Oh, um menos 30 nesse cabão. Menos 30. Oh, é puto, foda-se, só estou a morrer para patos, puto, não tenho armas, mano. Para que é que viemos para Campos Fatais? Também não percebo. Foda-se, puto. Sarda! Foda-se. Caga-te, bora-te. Look a bad guy. Ele está a reviver, João Mário. Oh, vem aqui uma tranha de qualquer medida. Esconde! Esse SMG é tão OP. Tu sabes o quê? O teu laser que isto manda. É, mas eu aqui não ouvi a música, vai, é fixe. É esta. Mas esse sistema que... Autotune. Estava para mim, nunca... Estava para mim, tipo, já... What the fuck. Eu não curto. Vê que música é dela. E ao putirinho, essa merda. Poria 50 mil vezes.
preferia 50 mil vezes, realmente. Calma, tenho música para Portugal. Isso é só a pior música que existe. E é pior que Maria Leal. Puto, como é que senhorita? A senhorita que está mal feita a voz. Tipo, muito. Ui, tem aqui uma pessoa a ver. O que é que querem fazer? Criei-te. Parkour? Parkour não. Fogo, não. Não, não. Criativo. Eu vou fazer parkour aqui com o comando de testão. Eu, deixa eu ouvir. Eu sonho. Mas temos o criativo, se quiser. Mas criativo é isso. É fosse. Fica aí até o que aparecer. Para aí, se calhar até arranjo aqui um. Aquele é mais roto e ele não mata. Nem que morrias com a minha fatiga.